João, hoje eu vou dar uma corridinha no parque, mas não tô muito legal, não. Essa pegadinha é sensacional. Vamos rir no João Kleber Show. Ai, meu Deus, tô passando mal. Alguém, moço, me ajuda, pelo amor de Deus, eu tô passando mal. Acho que eu vou demorar. Ai, me ajuda. Amor, ele tava dando em cima de mim. Ah, você é louco, maluco? Amor, ele queria meu WhatsApp. Minha mulher, ele me pegou no colo e tudo. Minha mulher? Ele tentou me assediar, amor. Ele tentou me assediar. Você é doido? Ai, vem bolada, minha mulher. É um safado. Vem bolada, vem bolada. É um safado. Vem aqui. Ai, moço, me ajuda, pelo amor de Deus. Ai, que mal. Ai, eu acho que vou cair. Calma. O que é isso aí? Ele tava dando em cima de mim. Já conhece o nosso canal? Aqui você encontra as melhores pegadinhas e tudo que rola nos bastidores da Rede TV.